E aí, turma? Escola da Comédia Noir, histórias da comédia stand-up. Vim aqui compartilhar mais alguns causos curiosos. Vou falar de mais uma história minha. Aliás, acho que a maioria das histórias que eu vou contar aqui são minhas, mas algumas são de outras pessoas, até porque eu conto com mais propriedade as minhas próprias histórias, né? São 15 anos fazendo comédia stand-up, então tem bastante história para contar aí. Eu falei do meu pior show, né? E hoje eu vou falar para vocês do show mais longo que eu fiz na vida. Esse show aconteceu nesse ano de 2018 em Porto Alegre. Sim, graças aos gaúchos. Quem diria que o meu maior show mais longo da minha vida ia ser em Porto Alegre? Eu fui chamado lá pelo Wilson Rosa para participar de um show lá no School Bar, no bar Brahma, o primeiro bar Brahma lá de Porto Alegre e tal, super legal o bar. E aí a gente promoveu esse show lá e tal, eu dei uma oficina também e etc. Inclusive fica a dica aí, se você quer que eu vá pra sua cidade apresentar, a gente pode fazer um combo, eu já dou uma oficina e depois eu apresento o show e tal, é bem legal. Enfim, olha só, eu fui lá pra fazer tipo meia hora, 40 minutos de apresentação. Era um show que não era o meu solo, era um show que o Wilson abriu, aí entrou uma comediante fazendo um personagem, aí veio um outro menino, o Wilson fez mais um pouco. Então já tinha dado, sei lá, uma meia hora de show, eu ia fazer mais uns 40 minutos, ia fechar ali 1h10, 1h15, maravilhoso, um tempo perfeito para fazer um show. Mas a vida, amigo, a vida te surpreende. Foi muito louco, porque eu fiz meus 40 minutos, e aí eu anunciei pra plateia, falei, ó, galera, então eu vou ficando por aqui, vocês foram pra plateia, ótimo, muito obrigado. E a plateia veio assim, não, pô, fica mais. Aí eu olhei pro Wilson, olhei pro dono do bar, falei, ah, dá pra ficar? Dá pra ficar, vou ficar mais um pouco, eu gosto, tá curtindo, o show tava gostoso, eu continuei fazendo, continuei fazendo, continuei fazendo. Beleza, aí eu fiz 1 hora então, né, em vez de 40, eu fiz mais 20 minutos ali, aí eu falei, galera, então, pô, 1 horinha, né, 1 horinha, já deu, né, vamos, boa noite, até amanhã. Não, fica mais. Falei, porra, tá bom, então beleza, foda-se, vamos ficar mais, tá curtindo, né. Aí eu fiquei 1 hora e meia, 1 hora e meia. O meu solo, quando eu faço meu solo, eu gosto de fazer 1 hora e meia, 1h40, assim. Geralmente é o que eu faço. Eu gosto de fazer até esgotar mesmo. Fiquei 1 hora e meia, né? E o público queria mais. Falei, galera, então agora, hein? Agora, né? Não, fica aí, porra. Cara, e aí eu falei, não, não é possível, essa plateia. E aí eu fiquei 2 horas. Só que aí já começou a rolar uma parada de gente sair, porque pessoa tinha mais coisas para fazer na vida, mas ao mesmo tempo gente chegar, gente que tava chegando no bar mais tarde, nem sabia que ia ter show e pegar um show. E se a pessoa chegou depois de 1 hora, tudo bem, porque ela ainda viu eu fazendo mais 1 hora. Então pra ela tava rolando o show normal, ótimo. Caralho, eu falei, mano, 2 horas, tá bom, né, galera? 2 horinhas, fechou, hã? Chupeta no mel. Não, fica. Eu falei, não, galera, 2 horas, vocês estão de sacanagem. Eu fiquei mais 2 horas e 20. Eu já tava começando a ficar meio com as ideias meio cansado, né? Eu falei, tá bom, galera. Aí 1 hora eu parei e falei, galera, 2 horas e 20. Chega, né? Eu liguei, o Sérgio Malandro tava fazendo show no mesmo dia, lá em Porto Alegre, num teatro grande lá. Aí eu liguei pro Sérgio Malandro no meio do show, aí botei ele pra falar com a plateia. Depois ele me ligou, mandou mensagem, eu botei o áudio, comecei a brincar com ele, improvisar e tal. E foi, tava um puta clima gostoso, assim, impressionante que o show tava funcionando bem. E eu falei, ó, gente, eu tô cansado. Hoje, eu devo ter umas 5 horas e pouco de piada que funcionam. Eu falei isso pra plateia, até, ó, galera, tem umas 5 horas de piada. Mas assim, uma, eu não lembro todas, se eu não ensaiar, e outra, nem todas são boas, entendeu? Tem muita piada que não cabe aqui no contexto, que a piada é meio meia boca, entendeu? Mas assim, aí a plateia falou assim: ah, 5 horas? Então é 5 horas, faz aí, 5 horas. Eu lembro de uma mesa assim, de uma menina que veio da Alemanha. Eu comecei a puxar papo com ela e fazer piada, que ela veio da Alemanha. Assim. Ela falou: 5 horas? É 5 horas então. Aí que eu falei: não, gente, vocês estão loucos. Chamei o dono do bar ficava no balcão assim, tava atendendo as pessoas servindo o chopp, não sei o quê. Eu falei: ô, fulano, que horas fecha aqui? Aí ele falou assim: 7 da manhã. Tipo, pode ficar. Caralho, velho. Aí eu falei, foda-se, eu vou fazer 5 horas nessa porra.
Comecei, velho. Eu não sei como eu consegui lembrar. E eu ia lembrando piada que eu não fazia há 10 anos, que eu não fazia há 5 anos. Eu tenho muita piada que eu não exercício tanto. Todo comediante tem um texto que ele acaba fazendo mais. E tem umas piadas que, assim, para você fazer, você precisa ensaiar, decorar, lembrar o texto. Aí eu pego, vejo o texto que eu escrevi. Aí eu, ah, olha, eu esqueci de falar isso, esqueci de fazer isso, eu tenho que falar isso na próxima. Então tem várias piadas assim que você não lembra assim, entendeu? Você tem que dar uma ensaiada. E eu ia puxando piada da cabeça, inventando, improvisando e fui fazendo. Aí claro que o show teve várias barrigas, né? O show foi. Dava umas quedas, as pessoas davam uma cansada, depois uma piada entrava e elas voltavam a ficar mais animadas, a pessoa saía, a pessoa entrava. Resultado, galera. Eu fiz um show de 3 horas e 10. 3 horas e 10 de show. Pode falar com o Wilson Rosa lá de Porto Alegre, ele tá de prova. Pode falar com o Mr. School lá, um bar muito bacana lá do Bar Brahma de Porto Alegre. Eles estão de prova. E acabou o show com a galera falando: não, você tem que voltar pra fazer as 5 horas aqui. Foi muito engraçado, porque gerou um desafio, assim, virou uma brincadeira de tipo, tá, então vamos ver aí. 5 horas, quero ver. E isso gerou uma piada dentro do show. Era uma piada dentro da piada. Eu acabei o show exausto. Eu tava torto, assim. Eu tava já cansado, tonto. Eu tava com fome, com sede. Aí no final do show, cara, a gente parecia uma família. A gente ficou tanto tempo ali junto. Eu abracei cada um, assim. No final não sobrou tanta gente, não. Metade da plateia tinha ido embora. Mas eu fui, abracei. Eu fui lá na cozinha, abracei os cozinheiros, abracei os faxineiros. Fui no caixa, abracei. Eu com o microfone na mão, gritando, falando, gente. Porque foi um evento, foi um negócio assim, muito fora da curva, foi muito bizarro. E eu me senti presenteado pela plateia, foi uma plateia extremamente generosa que tava querendo muito curtir o show e comprou essa ideia de falar: é, tamo gostando, continua. E é uma coisa que eu aprendi com o Avner, né? Que o Avner fala. O Avner é um puta comediante palhaço fodido aí, pesquisem ele, já falei dele várias vezes aqui. Ele fala assim: as pessoas não compram a sua piada nova, elas compram você. Então, se você consegue criar um carisma, criar um rapport, criar uma empatia com essas pessoas, elas vão gostar da sua relação, é como se fosse um amigo íntimo. Não se preocupe em fazer tanta piada nova, tem uma boa relação com essas pessoas. Então, era isso, as pessoas. Nem toda piada que eu fazia era maravilhosa, algumas eu errava o time, errava o setup, errava o punch. Mas elas gostaram da relação que a gente criou junto ali. Foi uma noite muito bonita, eu fiquei emocionado. Eu fiquei assim 2 dias, mano, não acredito, velho, que eu fiz isso. Minha garganta foi pras cucuas, fiquei com dor nas costas, foi bizarro. Puta presente, esse ano eu faço 15 anos de comédia stand-up. Eu fiz um show, evento, assim, de comemoração dos 15 anos lá em Curitiba. Mas esse de Porto Alegre foi o que cravou, assim, tipo, o presente de carreira, assim, sabe? Porque eu não sou um comediante super famoso, super conhecido. Mas eu gosto muito de apresentar, eu tenho um certo público, então quando rola um encontro desse, mano, maravilhoso. Eu quero agradecer de novo a galera do School, Mr. School de Porto Alegre, do Bar Brahma lá, foi um puta show incrível. Fica aí a história para vocês do show de 3 horas e 10. Até o próximo Escola da Comédia. Se quer saber de mais histórias, mais dicas sobre humor, sobre teatro, improvisação, stand-up comedy, acompanhe o canal aqui, a gente tá postando coisa nova toda semana, beleza? Marca aí, ativa o sininho das notificações para saber quando entra os vídeos e comenta, eu adoro responder os comentários. Falou? Eu sou Fabrinho, um abraço, tchau.